Porra, velho, tinha outro. Bom, eu tô aqui em Sopótica. Acabei de matar um porquinho aqui do lado aqui. Tem essa base aqui, ó. Tem essa base. E ela tá aí já tem um tempo. Aí já sabe, né? Eu vou raidar. Eu tô no servidor, ele não é muito cheio, mas tem bastante player, sabe? E também é cheio de base. Cheio de base. Tá bom. Porque eu matei aqui atrás, tô com 10 granadas, as carnes dele. Toma cuidado com a granada, velho. Vamos tacar 5. Corre. Só corre. Nice. Abri meu primeiro portão. Já vamos pro segundo. Se tiver tempo, sempre tem. Cadeado vermelho. Tentar ser mais rápido porque é uma cidade cheia de player. What? Abriu, ótimo. Ah, as granadas tinham pucado na porta. Prego, vou pegar. É sempre bom ter um prego. Machado, serrote. Pegar também, vai. Eu tenho nada. Ó, amorzinho. Já tô com uma então. Outra. M16 aí. Vou ficar com a KS. Tá, munição vou levar. Leva mais um kit. Munição? Não sei, velho. Opa, granadinha pra nós aí. Winchester, vou trocar. Trocado. Pega a munição. Não quer pegar a munição, não, gente. Ah, inteligência. Tá safe. Tem mais algo? Winchester, munição. Caraca, tipo, não tem muito loot não, mas tem um lootzinho bom até. Bora sair. Nossa, tem muito zumbi.